meus amigos, muito bom dia, boa tarde ou boa noite. Tudo bem com vocês? Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom dia. Seu Ailton tá aqui, mas a Ivone já suado, né? Já. Também com essa lua que tá fazendo, né? Lua? Para não falar o sol quente, né? A gente começou aqui cedo, não foi muito cedinho, né? Hoje é domingo, né? E a gente resolveu plantar aqui umas ruas de milho, né, Ivone? Uhum. Choveu, meus amigos. Choveu aqui no norte de Minas. Antes de ontem, de madrugada, né? E à noite. Deu duas chuvas boas. Olha como que tá a terra aqui, ó. Bem molhadinha, ó. Tá uma maravilha, ó. Aí o seu Ailton já tá aqui fazendo uns sucos aqui na terra, como se fosse um arado, né? Abrindo aquele suco, porque eu quero fazer um plantio, um novo experimento aqui em um plantio de milho. E eu já vi algumas pessoas plantando desse jeito, e nós vamos fazer esse experimento aqui na nossa terra, né, Ivone? É, para ver como é pra que vai sair, se ele sai melhor do que aquele ainda, né? Uhum. E se você pode comentar aí com as experiências de vocês aí, vocês que já plantou, pode comentar bastante, falar se vai dar certo, se não, né? Pode comentar, o certo é que a gente troca as experiências, né? Essa é uma nova experiência que eu já vi plantando e eu vou aplicar ela aqui para teste, né? Aproveitar essa terra molhada, né, Ivone? É, tá num jeitinho de plantar, porque tá bem molhadinho, né? Então, amigos, para vocês que assistiram o nosso último vídeo, olha, muito obrigado a todos. Um grande abraço, um beijo no coração de cada um de vocês. Vocês são demais, viu? E eu vi lá os comentários, bastante comentário a respeito da obra do seu José, né, Ivone? É. Ontem nós teve um compromisso, né? Aí eu cheguei, descansei um pouco, mas hoje já amanheci com essa garra aqui, né? Vamos plantar um pouco de milho aqui. E para você que está chegando agora no canal, eu vi que bastante pessoas novas se inscreveram. Olha, obrigado, sejam todos muito bem-vindos aqui no canal Seu Ailton Ivone Construção da Chácara, tá bom? Um abraço a todos vocês aí. Muito obrigado por se inscrever. Se for possível, aciona lá o sininho que todos os vídeos que o seu Ailton postar vai chegar a notificação para você. Se for possível, você também compartilha. Vamos ajudar esse canal a subir, né, Ivone? Isso. O objetivo até o final do ano, se a gente tiver 10 mil inscritos até o final do ano, olha, já vou ter que falar obrigado, meu Deus, de novo, né? Eu sempre falo isso porque é bom isso aqui, se agradecer a Deus e a todos vocês que estão se inscrevendo, né? Já estamos com quase 9 mil inscritos, ó. Falta pouquinho aí, se essa semana a gente bater os 9 mil, ainda vamos ter aí quase 2 meses aí para conseguir mais 1000 inscritos até o final do ano, né? Isso aí. E se isso acontecer, nós vamos comemorar junto, viu? Eu vou estar falando tudinho para vocês. Vocês merecem saber de tudo aqui da chácara do seu Ailton e a Ivone, que é seu Ailton e Ivone Construção da Chácara, o nome do canal. Tá bom? Então hoje nós vamos plantar esse milho aqui. E a maneira que eu vou plantar, eu vou estar falando para vocês agora. Eu já abri aqui, ó, Ivone, mostra aqui. Eu já abri aqui dois sucos aqui, ó. A Ivone tá até limpando aqui, já capinando aqui, ó, o meio. Limpando as melancias, né? É, as melancias que estão nascidinha, uma maravilha. E para fazer um suco desse aqui, ó, eu já moei a camisa, Ivone. Se fosse um arado, era tão facinho, né? É. Mas seu Ailton não tem arado. Um tratorito, né? Era tão facinho, mas eu não tenho, né? Mas quem sabe se um dia Deus abençoa da gente ter uma coisa para ajudar, né? Então eu tô abrindo esse suco aqui. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar o adubo aqui, que é o adubo de germinação, 4-30-10. E enquanto eu vou abrindo o suco ali, a Ivone vai fazer isso aqui, ó. Ela vai sair jogando assim, ó. Direto assim, ó. Fazendo esse trieirinho aqui, ó.
Depois que ela, que a gente fizer isso aqui, nesses sucos que eu tô abrindo, aí o que que a gente vai fazer? Eu vou fazer esse pedacinho só para mostrar, Ivone. Aí a gente vai pegar essa semente de milho aqui, e por sinal ela é bem cara, Ivone. É, bem salgadinho o preço. Essa aqui é bem cara. Eu acompanho aí o canal aí do meu amigo Coisas de Roça, e eu vi ele plantando esse milho aqui. É o Biomatrix 3066. Não sei se vocês lembram, quando eu tava limpando o milho ali, eu falei nesse milho. E eu encontrei a semente dele, ó. É caro. Não sei aí na região de vocês, mas aqui custou R$ 60 o quilo. 2 quilos, R$ 120. É caro, né, Ivone? É bastante caro. Mas segundo o meu amigo lá do canal Coisas de Roça, ele mostrou que esse milho plantado nesse estilo aqui, ele dá cada uma espiga, Ivone. Mas grande mesmo. É. Então vou fazer esse teste aqui, né? Eu não fiz análise da nossa terra. Estamos aqui mexendo com ela e aos poucos pegando a quantidade certa, o que, que vai precisar, né? O certo seria fazer a análise da terra, mas... Como é pouca coisa, é, né? É pouca coisa, né? Eu vou mostrar o milho para vocês, como que ele é, ó. Eu também não vi ainda não, Ivone. Ó, o jeito que ele é, o milho, ó. Ele é uns carocinhos robustos, Ivone, ó. Então esse milho, eu vou plantar ele dessa forma aqui, ó. Ó. Uma média de 20 centímetros a 25, um pé do outro, ó. Vai ser desse jeito, ó. E nem eu vi o nosso amigo lá plantando, Ivone, ó. Quatro caroços. É, você vai plantar do jeito que ele ensinou lá, né? É, quatro caroços por metro, ó. Vai ser assim que eu vou plantar aqui. Ele plantou lá numa prática, Ivone, eu não tô tendo ainda não. Mas, ó, é uma média. A gente não precisa medir nada não, sabe? Vai ser uma média. Porventura um cair perto assim demais, a gente leva ele assim, ó. Como não é muito que nós vamos plantar, nós vamos fazer esse então, sistema aí, né? Aí depois de plantado, Ivone, segundo eu vi ele fazendo lá, não precisa apanhar a terra não. Ó o que que nós vamos fazer, ó. Vou mostrar aqui, ó. Ó o que que a gente vai fazer, ó. Aqui é o esterco. É o esterco, ó, de gado curtido. É só isso aqui, Ivone, ó. Ó. Eu vi ele fazendo lá, ó. Pronto, já tá cobrindo o caroço de milho, ó. Quando molhar aí que ele cobre mesmo, né? Ó. Foi assim que eu vi ele fazendo lá, ó. E aqui eu vou fazer para ver se dá certo, né? Nós colhemos um milho ótimo aqui, ó. Ó. Tá vendo? Ficou bom desse jeito aí. Eu acredito que ficou bom, né? Quando molhar, a própria terrinha vai... Ó. Qualquer coisa a gente faz só assim, ó. É, só para não deixar pros passarinhos não achar. Não encontrar, né? Ó. Mas não já tampou, Ivone, ó. Então, tampou até mesmo. Até aqui já tá jogado adubo, né, ó. Marcar aqui para você. E agora eu vou continuar fazendo os sucos ali. E a Ivone vai jogar o adubo, depois a sementinha e depois nós vamos jogar o esterco. Tá plantado nosso milho aqui, né? É, e aí depois terminar de limpar ali as melancias, né? É. E a melancinha nós vamos terminar de limpar. Ó como que ela já tá, ó. Teve uns pezinhos, Ivone, que eles estão mais adiantados do que o outro. Ó. Tá vendo? Eu coloquei três sementes. Aqui nasceu dois. E agora atrasadinho tá nascendo um. Que não precisa, né? Pronto. Dois tá bom. Olha aí como que ele tá, ó. A melancinha nossa, ó. E aí tem aquela outra lá que nós plantou primeiro, Ivone. Aquela dos pés de coqueiro tá bem grande. Que já tá soltando rama, você acredita? É. Vamos lá mostrar para os nossos amigos? Bora. Vamos mostrar aqui. Antes aqui, ó. O mamãozinho, ó. Pegou perfeitamente, né, Ivone? Ó. Pegou.
Já tem dias que nós põe ele aqui, né? Ó, algumas folhinhas de baixo assim murchou, né? Mas ó, o restante, ó. É normal ele dar essa amareladinha. Deu, né, algumas folhinhas, né? Ó. E agora que choveu, ó, eles estão bem. Ó, o outro aqui, ó. Tá vendo? E aí tem mais outra ali, né, Ivone? Tem. E tem mais umas mudinhas para nós mudar. Essas mudinhas aqui que, por sinal, tá pertinho do pé de melancia que eu mostrei. Eu esqueci de mostrar para vocês. Tá dentro do pé do ipê aqui, né? Isso. Essas mudinhas aqui, ó. Foi nós que punhou, né, Ivone? A gente jogou a semente aí. É, a gente que plantou essas mudinhas aqui. E elas estão aqui bonitinhas. Aí o dia que chover bastante, bastante, assim, tiver bem nublado, a gente muda, né? Depois eu vou mudar. E por sinal, meus amigos, meu pé de ipê eu já me escondo atrás dele, ó. É mesmo, não tá vendo você aí não, quase. Ô dó, Ivone, aqui um bicho cortou, ó, o olhinho dele, ó. Cortou essa pontinha, ó. Mas tem perigo não, aqui tem mais, ó. Quem lembra desse pé de ipê bem pequenininho, né, Ivone? Tá mais alto que você agora. Tá lá no canal, eu plantando esse pé de ipê aqui, ó. E, Ivone, tem pouco tempo que a gente plantou. Como que ele tá saindo bem aqui, né? É, a gente deu, acho que tem uns 6 meses, né? Tem uns 6 meses que eu plantei esse pé de ipê aqui. O outro é lá, ó. O outro tá menor um pouquinho, porque o outro a formiga cortou 2 vezes. E esse aqui, não, elas não acharam ele. Ó o tronco, Ivone. O tronco dele já tá grosso. Aqui é um pauzinho que eu ponhei, né? Pra escorar ele aí. Mas olha, ele abriu 2 galinhas aqui, mais 2. Isso vai virar uma árvore tão linda. Linheirinha, Ivone. Ela vai ficar linheirinha esse pé de ipê aqui. Vai. Mas vamos lá olhar a melancia que eu plantei nos pés de coqueiro aquele dia. Como que ela já tá? Olha aqui, meus amigos. Ó. Já tá soltando rama, Ivone, ó. Tá. Nós vamos ter melancia aqui, hein? Eita. Olha. E esse pé de coqueiro aqui tá bonito já, olha, mano. Olha o tronquinho dele, grossinho, já criando aquelas palhazinhas, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Esse aqui tá enramando mais ainda, ó. Oh, maravilha, olha. Olha aí, mano. Esse já soltou galinho pra cá e pra lá, ó. Ó. Aquele outro ali também, ó. Aí não vai demorar muito para aquelas lá que nós plantamos lá ficar assim também, né? Não. É, daqui mais uns 10 dias, né? Eu acho que a diferença é aqueles lá vai estar daqui para maior também. E os nossos pés de melancia ali, aqueles antigos, alguns eu cortei. Tirei essas aqui que já tinha produzido, ó. E plantei mais melancia, Ivone. Não sei se nasceu, não vim olhar ainda não. Acho que não deu tempo ainda não. É, mas eu coloquei elas por aqui, ó. A sementinha. Mas não nasceu ainda não. Faz poucos dias, né? Aqui, ali eu já ponhei. De novo, né? Nasceu. Ah, Ivone, tá nascendo. Aqui, ó. Já tá nascendo. Ó que bichinho danado. Bom de nascer, ó. Aqui, ó. Chega pertinho. É, a gente colheu e agora é, eu plantei um dia desse. Ó, a mangueira aqui, tá vendo? Olha ele aqui. Isso aqui é o pezinho de melancia. Já tá nascendo. Deixa eu ver se o outro aqui nasceu. Também, ó. Aí, ó. Aqui é 2, ó. Ó. Aqui é 2 não, aqui é os 3, Ivone. Nasceu, os 3 nasceu. Mas é, eu não sei vocês, né? Mas eu sinto uma satisfação enorme, Ivone, de ver assim. Você coloca e nasceu, a, né, sementinha aqui na terra, aí ela começa a germinar desse jeitinho aí, e depois eu vou mostrar para vocês no que ela se torna agora. Porque ali ficou alguns pés, uns 3, 4 pés de melancia, que ainda tinha umas pequenininhas. Aí o que que eu fiz? Eu não ranquei ele com dó, Ivone. Porque mesmo as pequenininhas, se ela não servir para chupar, eu jogo com as galinhas, né? Mas ali no meio nasceu uma coisa linda ali. Igual aquela que, daquele dia. Deixa eu mostrar aqui. E tem bastante pequenininha, Ivone? Tem.
Essa tá ficando graúda, viu? A gente achou que não ia produzir mais, né? Fez igual aquela vez, Ivone, ó. Alguns pecou, né? Algumas pecas, sabe por que elas pecam? Pra dar força pra outra. Ó, uma melancinha, outra melancinha, outra pequenininha que não vai servir mais pras galinhas, tá vendo? É. Agora olha pra isso. Olha que coisa, Ivone, ó. É. Já essa faz... Fica naquele tamanho, né? É. Essas aqui a gente tira pra não tirar a força das outras. E joga pras galinhas, né? Eu tô achando, Ivone, que eu vou deixar aquela ali e aquela. E essas aqui eu já vou jogar pras galinhas, ó. Aquela da ponta lá também, ó. Eu já vou... É porque, ó, essa aqui não vai dar muito certo. E nem essa aqui, ó. Ó. E a outra aqui, ó. Aí isso aqui a gente aqui, tira e joga pras galinhas. Essa aqui também não vai dar muito certo, ó. Inclusive ela já... Ó, o que que ela faz, ó. Ela não ia ser aprovada, que a força tá lá, ó. Naquela gigante lá. Aí pra vocês verem, né? A gente planta uma sementinha que nasce aquele pezinho lá, que fica grande e olha, e se transforma nessa moça. Olha, Ivone. A minha mão é bênção de Deus, hein? A minha mão não é pequena, mas eu não cubro nada da melancia com a minha mão, ó. É. Daqui uns dias nós vamos partir essa bichinha aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês como que ela vai estar. E ali nos outros pés na frente também tem, né? É. Eu vou jogar esses aqui, Ivone, pras galinhas. E depois aqueles que ficar pequenininho ali, eu vou tirando e jogando pras galinhas. Mas tem mais aqui, ó. Ó. Ô, Ivone, essa aqui... Essa também vai crescer. Essa aqui eu acho que ela vai ficar igual aquela lá, grandona, porque ela tá todo vapor. Já essa, ó, não vai a dar certo. A gente conhece pela casca, fica meio assim, coisadinha. Essa, né? Aqui, amanhã ou depois, eu jogo pras galinhas. Aquela miudinha ali. Vou deixar as grandonas igual aquela outra lá, ó. Vou jogar essas melancinhas lá pras galinhas. Elas vão ficar bicando. E eu vou continuar lá abrindo os sucos lá e nós vamos plantar o milho antes que fica muito sol quente, Ivone. Já tá esquentando bastante. Vamos lá e eu mostro pra vocês depois de tudo pronto lá. Então, meus amigos, na chácara aqui nada se perde, né, Ivone? Não. Se a gente souber trabalhar direitinho, né? Se aproveita tudo, né? Se aproveita tudo, né? Você vê, ó, que esses pedaços, essas... A gente chama coquinho, né, de melancia, né? Que eles não vingam, né? Você vem aqui, corta, ó. As galinhas se deliciam dela, ó. Gostoso, né? E eu fiquei até tentado dar uma mordida aqui, ó. Porque eu achei que tá madurando já aqui, Ivone, ó. Deixa eu ver. Quer dar uma mordida? Não. Acabei de tomar água. Tá boa, Ivone. Então, tá vendo como que... Sabendo trabalhar, dá tudo certinho, né, Ivone? Ó, dá. Ficaram felizes aí, bicando, se hidratando, né? E agora nós vamos correr pra lá, porque tem serviço lá, Ivone. Bora. Vamos lá rapidinho, lá terminar lá.
gente já abrimos aqui esses sucos aqui. A Ivone já tava usando a adubadeirinha caseira, né, Ivone? Uhum. E aí chegou aqui o nosso amigo Valmir, né, Valmir? É. Bom dia. Tudo bom? Bom dia. Pessoal, bom dia. Tudo bem com vocês? É, chegou aqui e já ajudou a abrir uma vala ali. Aqui é assim, chegou, tentando, né? Um chegou na casa do outro, estiver trabalhando, já mexe, já põe a mão na massa. Aí tu vai lá em casa também, se eu tô fazendo uma coisa, ele já começa a mexer, né? Não tem jeito. Então, é assim. Aí nós, o nosso objetivo é plantar essas quatro ruas de milho aqui, o segmento um pé atrás do outro, para ver como é que vai sair aqui. Que a gente não fez análise ainda da terra, né? Nós estamos aqui plantando cegas, né? As cegas, é. E aí, o método que eu vou usar ali é jogar esse adubo aqui. Eu fiz esse suco, né? Aí eu vou jogar esse adubo aqui assim, ó. Contínuo mesmo, né? Aqui dentro. Porque vai ficar um caroço próximo do outro. Depois eu vou jogar o carocinho de milho e cobrir com esterco de gado. Não vou nem, talvez não vai precisar nem jogar terra em cima. Ele já germina aí. E é rapidinho para apanhar o adubo com essa adubadeirinha caseira aqui. É, beleza, que é invenção do Roberto. Eu vim aqui para aprender também, né? Ele fez lá e só que era assim, um caninho mais fino é melhor. Fino. Aquele de 25. Certo. Porque você só põe a pontinha do dedo. Uhum. Aí eu usei esse cano aqui, é 32, né? 32, aí tem que colocar o dedo. Aí eu coloco o dedo lá inteiro, né? Certo. Aí, mas dá também, ó. Vendo? Você vai só, ó, jogando aqui. Mas é muito prático, ó. Pra quem vai plantar só um pouquinho, né? Aí você vai fazendo isso aqui. Agora, se for em grande quantidade, aí tem que ser com o trator, né, mano? É verdade. Aduba com trator, faz tudo com trator. Pra nós aqui, ó, eu vou plantar aqui esse pedacinho de terra que a gente tem aqui, não vai precisar de trator, não. É, nossa terra é pouquinha, né? É pouquinha, né? E aí eu vou jogando aqui, ó. Ó que maravilha, ó. E aí nós vamos jogar um carocinho atrás do outro aqui. E deixar pra ver como que vai ser a germinação, né? E aí o Valmir chegou aqui, ó. E já ele vê, ele tá descansando hoje, né, Valmir? Hoje ele parou para descansar e veio aqui em casa pra gente bater um papo, me achou eu trabalhando, mas na hora que a gente acabar aqui, nós vamos ali tomar um café, Valmir. É que nós não vamos trabalhar muito então assim até, mas sabe que o sol já tá quente, né? Aqui não vai demorar o dia todo, não. Aí agora o prosseguimento é esse aqui, um carocinho a cada 20 centímetros, ó. Aí esse aqui eu não põe na adubadeira não, que fica meio ruim, mano. Eu já testei ali, fica meio ruim pra jogar. Melhor joga com a mão mesmo. É. Aí você vai assim, ó. É aproximadamente, né? Não é medido 20 centímetros, é 25, 30. E vai indo. O importante é ele não ficar junto, né? Porque um atrás do outro assim, você planta mais pé em uma menos área. E ele produz as espigas boas, né? Ó, prontinho, viu? Adubo jogado. Agora, eu só tô passando um pouquinho o pé assim, só pra acabar de cobrir, né? Assim, ó. Cai aqui uma terrinha aqui, ó. Já tá coberto, ó, os carocinhos. Então pronto, terminamos de plantar aqui o nosso milho. O objetivo era plantar essas quatro carreiras de milho aqui, né? Aproveitando aqui onde eu plantei a melancia, que já nasceu, né? O milho vai dar sombra pra melancia, vai ser bom, né, Valmir? É, com certeza. E ainda chegou aqui o meu amigo Valmir aqui, vizinho, né? É, vim aqui. Acabou me ajudando aqui, foi mais rápido ainda, hein? Esse povo não para, moço. Trabalha de segunda a segunda. Isso é muito bom. Muito bom, né? Se você quiser mandar um abraço aos seus irmãos, pode falar aqui. Opa, com certeza. Vamos ver. Ô, pessoal, meus irmãos do estado de São Paulo, um abraço a todo mundo aí. Nós estamos bem, graças a Deus. A todo mundo, do pessoal de Ouro Verde, de Campo Limpo Paulista, de Campinas. Um abraço a todos, viu? Que Deus abençoe a cada um de vocês. Opa, abração aqui do seu Ailton e a Ivone aqui do canal, seu Ailton e Ivone, Construção da Chácara. Um abraço para todos os familiares aqui
do Valmir. São seguidores seus. É, amigo e vizinho, né? Oh, glória a que Deus. Bom, que bom, né? Né? Valmir. Nossas mudanças vêm junto, vem eu não junto, esqueço né? Disso não, até rapaz, hoje, que né? É isso, né? E agora, além da mudança ter vindo junto, nós vamos morar próximo, vamos morar né? próximo aí. Logo, logo nós estamos... Por o tempo que Deus permitir tá, nós aqui na terra, espero, né, que vai ser bastante tempo, viu? Vai, porque Deus é bom, né? Então... E aí, isso é bom, né? A gente, cada vez aumentando nosso ciclo de amizade, é tudo de bom, né? Então, a todos vocês, meus amigos, que ficaram até aqui, vendo aqui o seu Ailton aqui trabalhando um pouquinho. Hoje é domingo, mas a gente trabalha não, assim não mesmo, tem jeito, né? Na roça não tem jeito, né? Tem que trabalhar mesmo, você tem que fazer coisa para fazer. Verdade. A todos vocês que ficaram até aqui, um grande abraço, um ótimo restante de dia a todos vocês e até o próximo vídeo, tá bom? Tchau, tchau a todos. Um abraço, pessoal. Deus abençoe a todos. Tchau, gente. Fica todos com Deus.